Bora de novo. Vai naquela curva?
aqui mesmo? Aqui? Hã? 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 É 3 HP ou 2,5? Rapaz, eu acho que é 3. Ah, por isso, então meu 2,5. Hã? Ah, o meu tá rodando 13 por hora, 13,1. O seu? Aham. Ele tá medindo aqui no aplicativo. Agora vindo? É? Tá porra. Você deve estar fazendo uns 14, 15. Caramba, velho. Pior que ele anda bem mesmo, bicho. A frente levanta aqui que... Pô, anda bem. O medo de afundar a traseira, entrar água. Não, isso não. Oi? Bora lá, né? Jogar uma isca. Jogar metade de um mangue, né? Os milho azedo. Eu tenho que comprar um porta-vara, bicho. Pra apoiar nesses trilhos aqui, ó. Ou perto aqui do lado, ó.
É doido, é barulho feio da porra, bicho. Rapaz, se for porco, é porco com força, hein? Então. Tem uma picada ali no canto, se não for, vocês não descerem pra beber água, né? Volte. Barulho esquisito, vindo lá daquela mata lá. É porco, Zé. Rapaz, é porco pra cacete. Ô, barulho? Rapaz. Ave Maria. Vou caçar outro ponto mais pra baixo. Ver se pega alguma coisa que aqui não tá nem beliscando. No remo. Chamou? Mais ou menos, chama de novo. Tá na escuta? Chamou? Vamos achar mais um ponto aqui. Ver se pega alguma coisa que ali não tá. Tá nem beliscando. Nada. Vamos vir pra cá, né? Sombrinha boa. Não trouxe comida, não trouxe foi nada. Só café. Tá começando a dar fome, já tô enrolado. Peixe que é bom nada. Pô, tá aqui, dá uma parada. Tem que tomar cuidado aqui que qualquer coisinha enrosca essa benção desse motor. Mais pra frente um pouquinho aqui. Aqui é um ponto de pesca da galera, ó. Churrasqueira.
Uma sujeira pra cacete também. Rapaziada, vem pro rio, não faz churrasco, não junta a sujeira e fica aí. Preservar, galera, vamos preservar. Pra nós ter bastante tempo. Vamos ver se é alguma coisinha, né? Deus abençoe. Que rasinho, hein? Apertado aqui, né? Isso aqui é paz, ó. Rio Iviema. É dia marcar de ir no Rio Dourado e Rio São Bento lá. Rio Dourados, né?
O motorzinho desencaixou de novo. Encaixar esse abençoado novamente. Vou pegar aqui pacotinho de chave. E tem que arrumar um jeito de acertar isso aqui, porque tá difícil, hein? Tem que enroscar aqui, ó. Aí na hora de você ligar, esse abençoado aqui, ele... Agora bonito. Não vai perder a chave também. Oh, meu Deus. Tá certo, vamos ver. Isso vai dar bom. Vamos ver se vai sair. Não saiu. E pra cá tudo não saiu, encaixou mais. Então assim ficou bom. Dá pra ligar. Rapaz, você tá doido? Vamos guardar essa chave de novo. O ruim é que qualquer lugar que você vai enrosca. Enrosca e chega perto de banca de areia. Essas beiradas aqui, ó. O motor pega primeiro. Mas você não consegue chegar bem na barranquinha assim, ó. Tá bom. Melhor que bater remo, né? Quem gosta de remo é índio. Vamos ver. Eu achei mais uma varinha. Tava escondida aqui dentro do caiaque, ó. Meu gurizinho enroscou outra minha, quebrou. Aí ficou essa aqui. Deixa eu dar uma olhada aqui como que é isso aqui. Isso aqui é... é pasto de varjão. Rapaz, legal, hein? Tem uma meia enroscada em cima da árvore. Meu pai do céu. Tá bom. É o lugarzinho da... O pessoal faz a queima do alho. Tem um porta-vara de cana aqui, ó, que fizeram. Bom, hein? Lugarzinho da hora pra fazer um churrasco. Foda os litros, umas bagunças. Mas tá bom. Armar uma vara aqui e aguardar ver se pega alguma coisa, né?